Então, pessoal, nessa aula de hoje a gente vai focar mais nos detalhes, como eu falei pra vocês. Nesse primeiro desenho a gente vai fazer o jundu novamente, só que com cores chapadas, ou seja, a gente não vai misturar nem fazer um degradê com as cores, a gente vai fazer um contraste com essas cores, tom sobre tom, pra gente conseguir dar uma ideia de iluminação e volume nessa pintura. Então a gente vai usar, por exemplo, nas folhas do jundu, a gente vai usar 2 tons de verde. Na flor do jundu a gente vai usar também 2 tons de lilás, tá bom? Então nesse fundo aqui eu escolhi essa composição, mas vocês podem escolher outra composição, ou seja, outros elementos e outras cores para colocar nesse fundo. Eu vou deixar esse exemplo aqui para vocês desse desenho, caso vocês queiram transferir, achem mais fácil transferir. Essa flor aqui é diferente daquela que a gente fez no outro exemplo, né, do desenho em grade, porque a flor do jundu tá aberta. Então aqui eu fiz um sol bem exagerado, né, nesse fundo aqui para compor. E vou pintar de uma cor só, ou seja, eu não vou misturar as cores, que é essa atividade de hoje, tá bom? Eu vou pintar esse fundo. Então vocês vão precisar, como sempre, de pincel para pintura, né? Um papel para tirar o excesso. Como sempre, copinhos de água, precisar limpar esse pincel. Uma paleta ou uma tampa que vocês possam usar de paleta, né? Que é onde a gente vai colocando as tintas. E aí, vocês vão misturar de acordo com o que é a pintura, né? Nesse caso, como eu vou pintar esse fundo aqui de azul, com esse azul, eu não vou misturar com nada. Então, eu vou pintar só ele, vou contornar toda essa parte aqui do fundo de azul. Aí, eu vou pintar essa forma redonda, né, que fazendo uma alusão ao sol, de amarelo, mas vocês podem pintar da cor que vocês quiserem também, fazer uma coisa mais moderna, né, futurista. E aí, pra pintar o jundu, eu vou usar um tom creme que eu tenho aqui, mas vocês podem fazer esse tom também misturando o branco com o amarelo, né, vocês pegam o amarelo e colocam um pouco de amarelo no branco, ele vai ficar com esse tom aqui de bege. Então, nesses galhos aqui do jundu, nessas raízes, eu vou colocar esse tom de bege, porque é mais ou menos esse tom que fica essa raiz do jundu. No jundu, o que eu vou fazer? Eu vou pegar e fazer 2 tons de verde, que é o que vocês vão fazer também. Então, eu vou pegar o azul e o amarelo e vou misturar e vai aparecer um tom de verde. Nessa parte que a gente faz a folha, vocês já vão ter que, antes de começar a pintar, já ter esses 2 tons preparados, tá bom, gente? Pra gente conseguir fazer sem a tinta secar e sem a gente perder a gente perder esse tom, né? Então, quando chegar na parte da folha, antes de começar a pintar, vocês têm que misturar os 2 tons de verde, tá bom? Então, vocês vão fazer um tom com o azul e o amarelo, e depois vão ou clarear ou escurecer esse tom de verde pra gente conseguir pintar e fazer o contraste. Eu vou começar a fazer agora, a mesma coisa também quando chegar na flor também, que é lilás, tá bom? Eu vou mostrar pra vocês aí no vídeo qual é a flor, quais são os tons, né, que a gente vai usar. Então, qual foi a imagem de referência, que aí vocês vão ter uma ideia de cores também que a gente vai usar nessa pintura. Então, eu vou começar agora e eu vou explicando pra vocês. Ah, gente, esqueci de falar, como sempre a gente coloca a fita crepe, tá? Nas bordas aqui pra conseguir fazer a nossa
A nossa borda, né? Eu já vou direto na minha tinta porque esse amarelo tá acabando, então eu vou contornar aqui. Vou fazer esse sol. Take you far, far away, far enough for us to disappear. Should you feel a little scared, know that I'm still right here. It will be a little bittersweet. It might even feel a bit surreal. Just see the stars run past you as you drift apart in the air, like the leaves riding on the autumn breeze. Like the days gone too far for us to seize. We move on and live it as it is. But once in a while, let the reminiscence brighten this melody. It's like walking through the sky where the stars come and go. It's the light within my reach, not as distant as it seemed. Dreams are moments, night is long, yet we'll linger. Então vamos lá agora pintar esse fundo. Eu tenho esse azul aqui mais escuro e eu vou pintar de azul mais escuro, mas vocês podem pintar desse azul mais clarinho também, se vocês quiserem. Ou vocês podem fazer um azul mais escuro misturando um pouco de azul com preto. Gone too far for us to seize. We move on and live it as it is. But once in a while, let the reminiscence brighten this melody. Leaves riding on the autumn breeze, like the days gone too far for us to take you far, far away, far enough for us to disappear. Should you feel a little scared, know that
past you as you drift apart in the air. Like the leaves riding on the autumn breeze. Like the days gone too far for us to seize. We move on and live it as it is. But once in a while, let the reminiscence brighten this melody. Like the leaves riding on the autumn breeze. Like the leaves riding on the autumn breeze. Like the days gone too far for us to see. It's like walking through the sky where the stars come and go. It's the light within my reach, not as distant as it seemed. Dreams are moments, night is long, yet we linger in the past. Tell me, do you feel the same? I can take you far, far away, far enough for us to disappear. Should you feel a little scared, know that I'm still right here. It will be a little bittersweet, it might even feel a bit surreal. Just see the stars run past you as you drift apart in the air. Então, pessoal, como eu disse, nós chegamos aqui nessa parte de pintar as folhas, tá bom? Desse jundu. E aí eu vou deixar essa imagem, essa fotografia que a gente tem de exemplo, para que vocês entendam como que funciona isso da gente tentar dar um volume, um contraste, usando tom sobre tom ao invés do degradê. Então eu vou colocar essa imagem aí para vocês, como vocês podem ver. Dependendo de onde baixa a iluminação, tem uma folha que é mais escura, uma folha que é mais clara. E é esse efeito que a gente vai tentar dar com 2 tons de verde. Então, como eu falei para vocês no começo do vídeo, a gente precisa ter esses 2 tons de verde já prontos aqui, tons sólidos, ou seja, não é um degradê, ele tem que estar todo misturado para formar esse tom. Então, vocês vão fazer um tom de verde mais claro, um tom de verde mais escuro. Lembra como que faz o verde? Você mistura um pouco de azul, um pouco de amarelo, né? E dependendo se é um verde mais claro ou mais escuro, você vai colocando ou branco para ficar um verde mais claro, ou preto para ficar um verde mais escuro, tá bom, pessoal? Mistura bem no pincel. E aí a gente vai começar com esse verde mais claro, pensando nesse exemplo dessas folhas, né? Ou seja, a gente vai pintar uma folha de um tom mais claro e uma folha de um tom mais escuro. Like the days gone too far for us to seize. We move on and live it as it is. But once in a while, let the reminiscence brighten this melody. Like the leaves riding on the autumn breeze.
It's like walking through the sky where the stars come and go. It's the light within my reach, not as distant as it seemed. Dreams are moments, night is long, yet we linger in the past. Tell me, do you feel the same? I can take you far, far away, far enough for us to disappear. Should you feel a little scared, know that I'm still right here. It will be a little bittersweet, it might even feel a bit surreal. Just see the stars run past you as you drift apart in air. Like the leaves riding on the autumn breeze, like the days gone too far for us to seize. We move on and live it as it is, but once in a while, let the reminiscence. Agora a gente vai limpar esse pincel que a gente pintou essas folhas. Escolhemos, né? O jundu ele tem duas folhas assim, mais ou menos em formato de coração. Então eu escolhi uma dessas folhas para ser a mais clara de cada folha de jundu. E agora a gente vai limpar esse pincel para poder vir com o tom de verde mais escuro. I can take you far, far away, far enough for us to disappear. Should you feel a little scared, know that I'm still right here. It will be a little bittersweet, it might even feel a bit surreal. Just see the stars run past you as you drift apart in air. Like the leaves riding on the autumn breeze, like the days gone too far for us to seize. We move on and live it as it is, but once in a while, let the reminiscence brighten this melody. Like the leaves riding on the autumn breeze. Like the leaves riding on the autumn breeze, like the days gone too far for us to see. It's like walking through the sky where the stars come and go. It's the light within my reach, not as distant as it seemed. Dreams are moments, night is long, yet we linger in the past. Tell me, do you feel the same? I can take you far, far away, far enough for us to disappear. Should you feel a little scared, know that I'm still right here. It will be a little bittersweet, it might even feel a bit surreal. Just see the stars run past you as you drift apart in air. Like the leaves riding on the autumn breeze, like the days gone too far for us to seize. We move on and live it as it is, but once in a while, let the reminiscence brighten this melody.
can take you far, far away, far enough for us to disappear. Should you feel a little scared, know that I'm still right here. It will be a little bittersweet. It might even feel a bit surreal. Just see the stars run past you as you drift apart. Agora eu quero dar uns detalhes mais claros aqui nessas folhas, então eu vou misturar um pouquinho do verde aqui com branco. Riding on the autumn breeze. Like the leaves riding on the autumn breeze. Like the days gone too far for us to see. It's like walking through the sky where the stars come and go. It's the light within my reach, not as distant as it seemed. Dreams are moments, night is long, yet we linger in the past. Tell me, do you feel the same? I can take you far, far away, far enough for us to disappear. Should you feel a little scared, know that I'm still right here. It will be a little bittersweet. It might even feel a bit surreal. Just see the stars run past you as you drift apart in the air. Like the leaves riding on the autumn breeze. Like the days gone too far for us to seize. We move on and live it as it is. But once in a while, let the reminiscence brighten this melody. Leaves riding on the autumn breeze. Like the days gone too far for us to seize. Like the leaves riding on the autumn breeze. Like the days gone too far for us to seize. I can take you far, far away, far enough for us to disappear. Should you feel a little scared, know that I'm still right here. It will be a little bittersweet. It might even feel a bit surreal. Just see the stars run past you as you drift apart in the air. Like the leaves riding on the autumn breeze. Like the days gone too far for us to seize. We move on and live it as it is. But once in a while, let the reminiscence brighten